3 de maio de 2017, depoimento prestado pelo senhor João Wesley Mendonça Batista, na sede da Procuradoria-Geral da República, acompanhado do seu advogado, Dr. Francisco de Assis e Silva, OAB 16615, Paraná, presentes os membros do Ministério Público, Sérgio Bruno, Fernando Antônio Oliveira e Eduardo Pelé. Ausentes agora, mas daqui a pouco vão retornar à sala. Antes de começar sobre esse próximo tema aqui, que é o nosso quinto depoimento, eu queria só advertir os presentes que a única forma permitida de gravação desse ato, de registro desse ato, é o equipamento oficial aqui, que está aqui de áudio, áudio aqui, vídeo ali, e qualquer outra forma de gravação não é admitida e pode comprometer a legalidade do ato. Então, eu peço que não registrem, e caso tenham registrado esse ato de hoje ou qualquer outro da negociação, que a gravação seja obstruída, porque a única forma permitida é a oficial. Tá. Então, vamos agora passar para o tema denominado aqui no anexo como a interação com Eduardo Cunha barra renovação da desoneração da folha de pagamento. Conta para a gente a que se refere Não, esse desse assunto. assunto, doutor Sérgio, como eu falei nos outros anexos, em 2013 eu conheci o Eduardo, fui me aproximando um pouco mais dele em 14, nós fomos acho que um importante financiador da campanha dele para presidente da Câmara, com 30 milhões na época. Financiar a campanha da Câmara, mas não tem campanha, É, não na tem verdade. campanha. Diz ele que precisava de 30 milhões, não sei Na verdade, para quê, uma né? propina que foi paga sob o Que eu dei argumento para de que ele que ele seria. deve, é, que eu dei para ele que ele deve ter pago para outros. Enfim, e que Tá. entrou na planilha lá do Lúcio. Entendi. E aí, isso me aproximou mais dele, coisa Qual foi o 2015. valor? Desculpe, 30 milhões. 30 milhões de reais, né? É, de reais. Aí ele ganhou o presidente da Câmara. Em 2015 eu comecei a conviver um pouco mais com ele, agora já direto, sem o Lúcio. E comecei a conviver menos com o Lúcio, mais com o Eduardo. Enfim, e nessa de ir se aproximando do Eduardo, eu tive várias vezes na casa dele enquanto presidente da Câmara, durante o ano de 2015, Na residência oficial. na residência oficial. Então eu sempre ia à noite lá, ou jantar, ou chegava 9, 10 horas da noite, ficava até meia-noite lá. Eu fui várias vezes. Enfim. E numa dessas, que eu estava lá, ele tira um papel lá, ele vai procurar um papel lá e diz: Wesley, está lá na Câmara a renovação do PIS e COFINS, a renovação da desoneração da folha, do setor de frango. E é o seguinte, ele sempre usava essa linguagem, ele sempre dizia que tinha que pagar outros deputados, mas na mesma história da eleição, ele dizia: ó, eu preciso comprar outros deputados lá, pagar outros deputados, então o dinheiro, em tese, era sempre para uma terceira pessoa. Na mesma história, ele disse: olha, eu precisava de 20 milhões para poder para comprar uns deputados ali, para poder aprovar isso para vocês. Na realidade, eu não pedi nada a eles, não estava em pauta, mas nessa dele seguindo os negócios, Esse foi né? mais um caso que ele Foi mais um que caso levou o negócio a você. que ele me trouxe como, enfim, eu não pedi nada a ele. Eu cheguei lá, enfim, eu não achei que eu ia ter que pagar nada por isso, mas então vamos lá. Aí chegou lá 20 milhões, é um negócio importante. Eu falei: pô, Eduardo, enfim, vamos fazer por 10 então, e tal, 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 15. Ah, então 15 milhões, tá bom, 15 milhões. Tá bom, foi aprovado, renovou. Tanto é que era para o setor, né? E acabou que se eu paguei 15 milhões para isso, eu sozinho paguei para o setor inteiro, né? Mas tudo bem. Aí, 15 milhões, foi acertado, começou a ser pago logo em seguida, de 1 milhão, 2 milhões. Eu pessoalmente, algumas vezes eu tive em Jacarepaguá, no aeroporto de Jacarepaguá, eu pessoal, que eu ia, passava lá, falava com ele, Ele ia te encontrar lá. em Jacarepaguá, enquanto presidente da Câmara. Câmara. Aí lá, conversava um pouco, algumas vezes eu andei levando 1, 2 milhões para ele. De lá eu saía, ia para Santos Dumont, que eu ia de helicóptero.
Aí em Santos Dumont, algumas vezes eu ia lá no Aécio, dia de domingo, conversava um pouco com o Aécio, não levava dinheiro, dava dinheiro para o Eduardo. E no apartamento do No Aécio. apartamento do Aécio, conversava um pouco com o Aécio e vinha embora. Esse foi um programa de domingo meu de algumas vezes. Mas voltando ao Eduardo, foi isso. Aí nós fomos pagando tal, 15 milhões. Aí, uns 15 dias antes do Eduardo ser preso, ele teve lá em casa. Aí, ele teve lá em casa e conversando comigo, ele falou: Joé, então, tá faltando 5 milhões? Eu falei: Não, Eduardo, não tá faltando 5, eu já te paguei os 15. Ele falou: Não, mas era 20. Enfim, eu não dá para brigar com ou com o presidente da Câmara ou com um sujeito, né, que feito bom de briga como ele, né? Aí eu fiquei quieto ali, disse: Tá bom, Eduardo, tudo bem, né? Não, quem sou eu para ficar arrumando confusão com Eduardo? Disse: Não, tá bom, tudo bem. Aí eu perguntei para ele, eu falei: Vem aqui, nós tem que combinar um negócio aqui então, porque eu acho que você não vai preso, tomara que dê tudo certo, tá? Mas se você for preso, quem que eu falo, quem que eu aceito me procurar em troca desses 5 milhões? Aí ele pensou, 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 ele me deu um nome lá, enfim, que é o Altair, é Altair, que é um operador de dinheiro dele lá. Isso. Eu falei: Ah, tá bom, Altair. Você até que passou um pouco, Altair, me procura. Não me procura, procura o Florisvaldo, que é tal coisa. Aí procura coisa. Eu fiquei, ele estava preso, eu fiquei na sala. Aí ele acabou, Ele acertou foi esse preso 15 detalhe, dias ele foi depois, preso. é. Aí passou um pouco, Altair procura realmente o Florisvaldo, que me pergunta: Joel, o Altair está cobrando aí 5 milhões e tal. Primeiro eu achava que eu não devia, nem os 15, né? Nem os 10, nem os 15, mas tudo bem. Os 15 já tinha pago. Aí ele disse que não, era 20. Aí falou: Tá bom. Aí ele vai preso. Aí eu fiquei na situação danada: Pô, mas você tô preso, ainda mexer com pagar 5 milhões, né? É um problema sério. Para encurtar a conversa, o Altair foi extremamente insistente, agressivo e procurou o Ricardo Saldi, que procurou, foi atrás dele na casa dele. E aí eu percebi que eu falei: Pô, se eu não pagar, esse sujeito não vai me deixar em paz, né? Enfim, autorizei pagar lá duas tranchas, um de 2.800 e por 2.200, foi mais ou menos 2.500. Aí pagou, eu falei: Ó, paga rápido então esse troço para me livrar disso. Enfim, foi pago e ele dizia que gastava 1 milhão por mês. 5 milhões vai durar uns 5 meses, né? Gastava com o quê? Fala. Ah, não faço ideia. Aí que ele precisava de 1 milhão por mês. Sei. Aí, não faço ideia. Eu paguei lá os 5 milhões e pensei: Então, parece que eu vou ter 5 meses de paz, né? Enfim, e realmente foi, ficou 5 milhões, ficou quieto e foi aonde agora, recentemente, passou os 5 meses, né? E tal, eu comecei a preocupar, né? Eu falei: Pô, eu já tenho que pensar aqui como é que eu vou fazer com esse negócio do Eduardo, né? Porque daqui a pouco o Eduardo começa a vir atrás de mim e ele é muito agressivo quando ele precisa das coisas. Não agressivo fisicamente, ele é Decisivo. incisivo, isso, desculpa, ele é muito incisivo, vai atrás e, enfim. E aí foi onde eu até comecei a conversar com o pessoal do PBB, com o Temer, com o Rodrigo e tal, como é que nós vamos fazer, porque Eduardo ele não tinha mais dinheiro, vai faltar e, enfim. Isso se continua um pouco na história do anexo do Temer, do presidente Tá. Michel. Mas resumindo para fechar isso aqui, a gente vai explorar isso com mais calma depois. Mas o medo era que faltasse dinheiro e ele viesse até falar alguma coisa e ameaçar vocês, alguma coisa assim. O presidente Michel sempre acreditou, e eu acho que o Eduardo e o Lúcio também sempre acreditou, que eu era meio que obrigado a sustentá-los ali incondicionalmente, entendeu? O presidente Michel sempre mandou, sempre quis saber o meu acompanhamento sobre como eu tô
cuidando deles e tal. No final, evidentemente, o que está implícito atrás disso é o sujeito, enfim, tá preso lá Só falar. começa a falar, fazer uma delação, fazer não sei o quê. Pegar os grupos. Não, havia essa preocupação no grupo do presidente Michel Temer, Ah, com certeza. dele revelar essas coisas. É, com certeza. Para isso era importante que ficasse Mantê-los mantê-los assistidos, né? assistidos. Okay. Bem, esse é um tema que a gente vai tratar em outro depoimento. Só voltando aqui no tema específico, da desoneração da Folha, então foi aprovado. Foi aprovado. Durou quanto tempo essa. Acho que durou até Continua. agora. Acho que terminou agora, recentemente, há um mês atrás. E a desoneração da Folha implica na mudança de qual tributo? É da folha de pagamento. Então, ao invés de pagar um percentual sobre a folha, paga um percentual sobre o faturamento. Ah, tá. Ok. Mais alguma coisa, Fernando? Não. Doutor, alguma coisa? Então vamos encerrar aqui o termo de depoimento número 5, relacionado à desoneração da folha de pagamento. Eduardo Cunha. Dia 3 de maio de 2017, depoimento prestado pelo senhor Joesley Mendonça Batista.